Ora, viva, boa tarde. Então, eu venho aqui fazer para o canal um bolo para o lanche da tarde, se quiserem. Um bolo formigueiro. É um bolo muito bom, fica muito fofinho e é muito gostoso. Então, eu tenho aqui os ingredientes e vou dizer o que é que leva. Leva 600 ml de farinha de trigo, a minha já tem fermento. Aqui tem 200 ml de leite, 375 ml de açúcar. Tem aqui mais ou menos uns 200 gramas de granulado de chocolate, mas fica ao gosto da pessoa. Tem ali 3 ovos. Tem aqui 3 colheres de sopa de margarina. E tem aqui uma colherinha mais ou menos de sopa de farinha, que é para nós caldearmos o granulado para ficar bem espalhado no bolo e não ficar só no fundo. Ok? Então eu vou colocar aqui a câmara no tripé e vamos começar a fazer o bolo. Vou começar com os ovos. 3 ovos. 375 ml de açúcar. E 3 colheres de sopa de manteiga e margarina. Entretanto, não se esqueçam de acenderem o lume, o forno, aliás, para que o vosso forno fique bem quentinho ao receber o bolo. É sempre melhor. Agora vamos bater. Já volto. Vamos meter agora a farinha. Os 600 ml de farinha e os 200 ml de leite. Agora vamos bater aqui o bolo. Quando ficar esta parte pronta, eu mostro. Pronto, o bolo já ficou pronto. Agora vou misturar o granulado aqui na farinha, assim. Mistura-se assim, para ajudar a não o granulado não ficar no fim do bolo. Aqui uma colher de farinha, uma colher de sopa de farinha, ok? Agora vamos juntar aqui o nosso preparado do bolo. Vamos mexer. A farinha de vocês, se não tiverem, se não for com fermento, pode colocar agora uma colher de sopa. Agora no final, pronto, está pronto. Agora é colocar aqui na forma que já está untada com manteiga e farinha. Vou colocar aqui na forma e já volto. Já coloquei o bolo preparado do bolo aqui na forma. Agora vou levar ao forno. A 180 graus, mais ou menos uma meia hora, 35 minutos, vai depender do forno de cada um, ok? Aí nos Estados Unidos e no Canadá são 350, ok? Quando o bolo ficar pronto, eu mostro. Assim fica o nosso bolo formigueiro. Como estão a ver, ficou tão bonito. Assim fica pelos lados, assim. Cheio de pepitas de chocolate. Agora vamos cortar para ver por dentro como ficou. Cortar aqui. Está tão fofinho. Eu deixei arrefecer um pouquinho, porque ele me está tão fofinho para que fique bonito por dentro, ok?
colocar assim de lado para verem melhor. Ó, estão a ver? Fica assim por dentro, tudo cheio de pepitas de chocolate, fica tão lindo. Ó, estão a ver? Fica mesmo espetacular. As crianças vão adorar. Se fizerem, elas vão adorar. As minhas gostam muito desse bolo. Estão a ver? Ela está muito fofinho. Ó, ó. Mesmo muito fofinho. Eu espero que gostem desta receitinha que eu vos trouxe para o canal, para vocês fazerem, se deliciarem. Deixem um like, subscrevam-se no canal, comentem, compartilhem e espero que gostem. Muitos beijinhos e até outro vídeo.